gente não pode desanimar. Tem hora que bate a tristeza e a prova que é nos abater. Chegamos. Mas a alegria vem o amanhecer. Cachoeira, Mas existe uma arma que a gente vai ter que usar. Isso aí, galera. Chegamos no nosso objetivo. E aí, o que você achou aí desse percurso aí, Jadel? Suave. Suave? Descida. Show de bola. Vou fazer um alongamento agora para poder voltar para Parada Angélica. Tamo junto. Valeu. Ah, o Gerson aí, ó. E aí, Gerson, fala comigo. Tá fazendo o que, cara? Ô, cara, tá filmando, cara? Põe joelho no chão, põe joelho no chão, põe joelho no chão, que Deus envia a provisão.